Queridos, eu ouvi uma história certa vez e se eu tiver o personagem errado, você me perdoe, mas eu acho que foi ele mesmo, até procurei na internet alguma coisa e me parece que foi uma situação que aconteceu com Einstein. Nós estamos com o tema, né, Para o Mundo Ver, Dunamis, Para o Mundo Ver. Para o mundo ver o quê? Para o mundo ver Jesus. O mundo precisa conhecer Jesus, conhecer a sua obra, ver o seu amor, experimentar, materializar-se a ação de amor de Deus pela vida de cada pessoa. Mas existe distorções. O mundo muitas vezes não percebe Deus da forma adequada, da forma correta. E aí eu lembrei dessa história. Certa vez, Einstein estava discutindo com uma pessoa sobre a existência ou não de Deus e a essência de Deus. Discutindo se Deus existia, não existia, e aí a discussão foi no sentido, a pessoa que estava debatendo com ele foi para a linha de se Deus existe, então Deus é mau. Porque se Deus existe, por que então tanta maldade no mundo? Por que então furacões, terremotos, catástrofes? Se Deus existe, ele podia evitar isso. Por que então assassinatos? Por que então homicídios? Por que filhos matam pais? Pais matam filhos? Por que pessoas são tão violentas e destroem umas às outras? E pessoas oprimem umas às outras? E por que que há tanta maldade? Deus podia evitar isso. Deus podia fazer isso não acontecer. Então, eu acho que Deus não existe, dizia a pessoa. Mas se Deus existe, Deus então é mau. Deus não é bom. E Einstein então, ele responde da seguinte forma. Existe frio? E aí, pessoal, lógico que existe frio. Né? Você sente frio, você precisa se agasalhar, você precisa se aquecer. Né? Existe frio, obviamente existe frio. E Einstein então responde, na verdade, sabia que não existe frio? O frio é a ausência do calor. O frio em si não existe como produto, como conteúdo. Se você acender uma fogueira, você vai ter calor. Mas a ausência do calor, do fogo, ele é afirmado e conceituado como frio. Ah, faz sentido então. Discussão de físicos, né? E aí ele disse, existe escuridão? Ah, lógico que sim, existe escuridão. Existe a luz, existe a escuridão. E Einstein então responde mais uma vez. Não existe escuridão. A escuridão é a ausência de luz. Quando não existe luz, não existe luz, está escuro. Mas não existe uma lanterna que se liga on e ela dá escuro. Né? É a ausência da luz. Sabe, onde é que você quer chegar com esse papo mole aí? Falou, a maldade é a ausência de Deus. Quando Deus não está presente, quando as pessoas não permitem a presença de Deus, encontra-se então a maldade. Mas Deus não é mau. Por que eu estou dizendo isso? Porque esse conceito, essa discussão, ela passa pela percepção que as pessoas têm distorcidas de quem é. De quem é Deus. De quem é o Senhor. E eu queria que você assistisse um vídeo. Nós fizemos uma proposta nesse Dunamis. E os irmãos tiveram uma ideia. E eles foram às ruas para a gente fazer uma autocrítica. Nós cristãos, nós temos uma autocrítica. O que estamos fazendo? Como pessoas, como indivíduos, como igreja, o que nós estamos fazendo? E esse vídeo, ele consiste numa entrevista com pessoas na rua, aleatórias. E são feitas três perguntas para as pessoas. Primeiro, quem são os cristãos? Como vocês veem os cristãos? Segunda pergunta, como vocês veem, o que vocês entendem que seja a igreja? E terceira pergunta, quem é Jesus para você?
Essas três perguntas nessa entrevista aconteceu. E assim, não se assuste ou se assuste, né? Mas cabe e vale para refletirmos um pouquinho esse vídeo, esse conteúdo. Bom, na verdade eu vejo como uma pessoa normal. Mas eles tentam arrastar a gente junto, sabe? De alguma maneira, isso é meio estranho. Um fanatismo. Em geral, eu considero eles umas pessoas muito preconceituosas, assim. Ah, cara, é uma pessoa normal, não. Cristão é uma pessoa indiferente. Cristão é uma pessoa que procura, vamos dizer assim, um apoio pra não fazer coisas erradas. Pessoas que precisam de uma base pra poder viver. Uma pessoa alienada. Pessoa, acho que normal, cara. Como pessoa alienada. Como uma pessoa que segue uma religião, que acha que o que ele crê é fato. O cristão hoje é uma pessoa que está numa situação um tanto perdida. Ele é uma pessoa religiosa. O único povo cuja motivação é o amor. A igreja rouba todo mundo. Parece que é uma maneira de tirar dinheiro das pessoas. Como um refúgio, né? Eu odeio igrejas. É uma rotina, tipo, todos os dias que você vai é a mesma coisa. É o melhor lugar pra você ficar na face da terra, cara. A igreja faz parte do sistema capitalista, tá aí só pra explorar todo mundo e pegar dinheiro. A igreja é um lugar que tem bastante enganação. É uma fonte aí de renda. Como a casa de Deus, né? Onde todo mundo pode ser acolhido, todo mundo pode ser o que você quiser. Uma massa que tenta pregar uma coisa para as pessoas, mas só em busca de dinheiro. Um centro de alienação? Que tá aí para roubar, assim, a grana das pessoas. Isso é muito importante para a família, para poder falar o que deve fazer e o que não. É bom para a educação também das crianças. Uma instituição que está num processo de crise. A igreja tem buscado renovação, mas acho que ela não está conseguindo acompanhar todas as tendências desse mundo moderno. A igreja, de certa forma, se distanciou muito, principalmente do jovem. Acabam fechando a mente das pessoas e acabam fazendo, julgando. Já fui chamada uma vez para ir numa igreja e bem no meio do culto o pastor começou a falar mal de homossexuais, assim, eu saí na hora da igreja, assim. Então eu acho que hoje em dia a grande maioria é ruim, tem mensagens pesadas e desnecessárias. É a única maneira que você tem, tipo, se você tem um problema, sempre chamar, ai meu Deus, me ajuda, o meu Jesus, sei lá como é que fala. E foi uma pessoa muito boa que passou pelo mundo. Não sei nem se eu acredito que ele existiu um dia. E que me faz levantar todos os dias, e eu tenho muita fé. Ele foi e continua sendo uma pessoa muito forte, assim, que é uma força maior, assim, sobre nós, que a gente tem que ter fé em alguma coisa, então serve pra isso. É o que não pode faltar na vida do ser humano hoje. Eu vejo Jesus como meu irmão. Você não precisa acreditar que ele existiu propriamente, mas seguir os exemplos que estão na Bíblia, cara, pra mim é essencial. Aquele que fez o que ninguém fez, morreu por mim e por você. Uma pessoa normal como qualquer outra. Não tenho ideia. Como uma pessoa que não é nada do que realmente falam que ele é. Um cara que a gente tem que crer nele pra gente poder fazer as coisas certas. E ele é muito importante pra gente fazer tudo certinho. Assim, o mundo sendo melhor para todo mundo. A base de tudo, né? Deixou de ser utilizado para essa mensagem de amor e passou a ser utilizado como um meio de arrecadar dinheiro das pessoas. É um cara legal, só que é uma pessoa que todo mundo diz, mas ninguém segue o exemplo dele. Todo mundo fala, todo mundo tem que ser Jesus, mas ninguém ama o próximo, ninguém nem respeita os 10 mandamentos. Então, o que, que adianta ele ser um cara legal se todo mundo fala dele e ninguém faz o que ele faz? Como as pessoas, elas fazem uma distinção grande entre cristão, entre igreja, Jesus, e na verdade nenhuma das três perspectivas bem definidas, bem ajustadas, bem equilibradas. E eu acho que é muito importante nós refletirmos sobre isso, nós pensarmos sobre isso, porque se nossa ideia, nossa proposta é
que o mundo veja Jesus, nós precisamos entender como que o mundo vai ver Jesus. Qual vai ser a forma? Como que o mundo será visto? Qual é a estratégia de Deus para que o seu filho, Jesus, seja reconhecido no mundo? Há algumas semanas atrás, eu ministrei uma palavra, eu terminei aquela mensagem usando o texto João 14, 12, que diz: digo-lhes a verdade, aquele que crê em mim fará também as obras que tenho realizado. Fará coisas ainda maiores do que estas, porque estou indo para o Pai. Eu queria usar esse versículo para começar hoje aqui, enfatizando esse primeiro ponto: aquele que crê em mim fará também as obras que eu tenho realizado. Eu não sei se você percebe, Jesus, nesse texto, nessa frase, estava conversando ali com seus discípulos, ele está nos animando, ele está nos incentivando, está nos inspirando, dizendo: queridos, aqueles que creem em mim vão fazer essas obras que eu tenho feito, vão operar esses milagres, sinais, prodígios, maravilhas, farão obras inclusive maiores do que estas. E nós, tantas vezes, nos alegramos com isso. E, de fato, Jesus está nos inspirando, nos ensinando, nos motivando. Mas, ao mesmo tempo, eu não sei se você percebe, Jesus está delegando uma grande responsabilidade para nós. Porque Ele está dizendo: aqueles que creem em mim, eles precisam realizar as obras que eu faço. Os meus filhos, os meus seguidores, os meus irmãos, aqueles que creem em mim, aqueles que dizem que eu sou o seu Senhor, eles vão realizar, eles devem realizar as obras que eu realizo. Jesus está dizendo, sabe o quê? Que Ele quer, Ele deseja, Ele está dizendo: vocês devem ser meus espelhos. Vocês devem fazer aquilo que eu faço. E o tema desse meu pensamento, desse breve pensamento dessa noite é: para o mundo ver, são necessários espelhos. Para o mundo ver, são necessários espelhos. Eu não sei se alguém se deu conta, acho que alguns sim, alguns não. Aqui no hall de entrada, tem um painel ali, escrito: Jesus é. E aí um monte de palavra do avesso, que você fala: qual é desses caras? Eles fizeram, já sei, erraram na adesivagem. Eles mandaram fazer o adesivo e mandaram colocar a cola no lado errado, e para não perder o dinheiro do adesivo, eles colaram assim mesmo. Deve ter sido isso, né? Se você percebeu, do outro lado da parede tem um espelho. E quando você olha no espelho, você vê que de fato está refletido ali e passa a fazer sentido. Na verdade, a ideia é provocar um raciocínio, provocar em você é uma percepção que é exatamente sobre o que eu quero falar hoje. O que as pessoas estão vendo de Jesus na minha vida? Faz sentido? Quando elas me veem, isso faz sentido? Veja esse texto aqui, ó. Veja esse texto aqui. Ora, o Senhor é o Espírito, e aonde o Espírito do Senhor está, ali há liberdade. Mas todos nós, com a cara descoberta, refletindo como um espelho a glória do Senhor, somos transformados de glória em glória na mesma imagem como pelo Espírito Santo. A Bíblia está dizendo que nós devemos refletir a glória do Senhor como um espelho. E aí? Eu sou um espelho, você é um espelho da glória do Senhor. O que as pessoas têm visto? O que as pessoas têm encontrado, o que elas têm percebido nesse espelho? Por que o mundo está vendo Jesus de forma distorcida? Será que o nosso espelho ele não está bem ajustado? Não é um espelho perfeito? Não reflete uma imagem de forma perfeita? Se o reflexo, né? Por que o mundo está vendo Jesus de forma distorcida? Porque seu reflexo na terra é produzido pela igreja. E quando falamos de igreja, estamos falando de mim, estamos falando de você. E aí precisamos perguntar: por que as pessoas têm, como nós vimos nesse vídeo, tantas imagens distorcidas de quem é Jesus? De quem é Jesus?
Primeiro ponto que eu gostaria de chamar a atenção, que ele diz aqui: mas todos nós com a cara descoberta. Primeiro ponto e básico é que nós precisamos parar de nos esconder. Né? Não tem tantos agentes secretos do Senhor Jesus por aí? Na faculdade a gente via muito: ah, você é crente, estudei 4 anos com você e não sabia, fui descobrir no final. Com a cara coberta não existe reflexo de glória. Quando nós nos escondemos, quando nós nos omitimos, a glória não é refletida. Quer ver? Se um dos canhões de luz ali puder iluminar nessa direção aqui. Você olha, existe uma cobertura. Está coberto aqui. E eu posso me aproximar de uma pessoa e vejo, puxa, tem uma luz diferente, tem um negócio diferente nessa pessoa aqui. Talvez você já tenha tido essa experiência de alguém chegar para você e dizer, tem alguma coisa diferente em você. Tem um brilho diferente, tem uma luz diferente, tem um negócio diferente. Eu olho ali, tem algo diferente. A questão é, qual que é a nossa resposta em relação a isso? Tem um brilho diferente em você. Você responde como? É, sabe? Não, pode ser, de repente minha família, eu tive uma educação, meus pais foram bacanas e tal. Ou a minha criação. Ou sei lá, eu sou assim mesmo. E todo envergonhado para assumir e dizer, sabe por que eu sou diferente? Porque Jesus está na minha vida. Porque Jesus me transforma. Porque Jesus me faz feliz. Porque eu tenho esperança por causa de Jesus. Mas quando nós nos omitimos, nós nos escondemos, nós nos esquivamos, não existe glória refletida. O texto está falando disso, todos nós com o rosto descoberto. Nós precisamos ser descobertos. Não no sentido que nós precisamos nos esconder para as pessoas nos descobrirem, mas nós precisamos nos descobrir. As pessoas precisam nos ver. As pessoas precisam ver Jesus em nós. Ok? Agora então vamos descobrir. Qual é o mundo não, né? Qual é o ideal de Deus? Qual é a vontade de Deus? Qual seria a ação perfeita de Deus? O ideal é: Deus é perfeito. Segundo ponto do ideal é: Deus me vê, Deus te vê perfeito. Sabia disso? Deus, pelo sangue de Cristo, vê você perfeito. E se Deus é perfeito, Deus me vê perfeito, eu sendo perfeito, um espelho perfeito, eu reflito perfeitamente quem Ele é. Esse é o ideal, é assim que deve ser. É assim que Deus desejou, é assim que Ele planejou. Ele é perfeito, nós, pelo sangue de Cristo, somos perfeitos e desta forma nós refletimos a sua perfeição. Coloca o canhão aqui de novo. Deixa eu tentar brincar aqui um pouquinho. Pesaram demais, meu espelho. Rafael, tá bom aí? Digamos que aquele canhão lá represente a glória de Deus. Aquele outro também está refletindo no Mauro aqui. Expressa a glória de Deus. A glória de Deus perfeita. E nós somos espelhos perfeitos. Eu só vou tirar a segurança e colocar aqui, senão eu não consigo mexer. E aí, essa glória, ela reflete. Dói o olho aí? Dá para ver a glória? A glória é forte? É? E a glória, então, é refletida. Está incomodando você? Percebe que quando existe a ação ideal de Deus, a sua glória, ela é percebida claramente nas nossas vidas. Quando nós somos espelhos, assim como Ele nos vê, espelhos perfeitos, então a glória dEle é refletida na minha vida e na sua vida. Esse é o ideal, essa é a vontade de Deus, esse é o querer de Deus. Mas algo acontece. Algo acontece. E o ideal não se realiza. Só existe uma variável nesse processo. Deus, a perfeição de Deus é variável?
Câmbio. Perfeição de Deus é variável? Não é variável. Deus me vê através do sangue de Cristo perfeito. Isso muda. A forma que Deus me vê não muda, sabia disso? A forma que Deus te vê, ela não muda. Deus te vê perfeito. Deus olha para você pelo sangue de Cristo. Mas como eu me vejo, isso pode mudar. A forma como eu me percebo, isso pode mudar. E como eu percebo, isso pode alterar a forma de eu refletir a glória de Deus. As circunstâncias da sua vida, a pressão, a dificuldade, a luta, o trabalho, ela pode frustrar a sua vida. Não fiz isso antes, não testei, vamos ver o que vai acontecer aqui. As circunstâncias, elas podem afetar. É forte. A circunstância, ela pode afetar a minha vida. Ela afeta a sua vida. A percepção de quem você é, de como Deus te vê, ela afeta. Sabe o que mais pode afetar a minha vida, a sua vida? As histórias. A minha história, a sua história, ela pode afetar a forma como você se vê, como eu me vejo. As minhas frustrações, as minhas dores, as minhas percepções, as minhas lutas, as minhas dificuldades. A minha história, ela afeta como eu me vejo. Sabe o que mais pode afetar? A forma com que você se vê, seus relacionamentos, seu casamento, suas amizades, seus colegas de trabalho, seus vizinhos. Isso afeta, tudo isso pode afetar a forma com que você se enxerga. Agora, minha pergunta é: quando você olhava para esse espelho e ele estava inteiro, você conseguia ver um foco de luz lá? Consegue ver de novo? Ou a glória de Deus já está distorcida? Já não é mais uma imagem perfeita? Consegue perceber isso? Se você olhar lá, só não vou mexer muito aqui porque pode despencar tudo. Consegue perceber que a mesma distorção que nós percebemos nas pessoas de quem é Jesus, que não conseguem vê-lo de uma forma correta, não conseguem percebê-lo de uma forma pura, a mesma distorção, ela está acontecendo aqui, quando nós olhamos para esse espelho e de repente ele quebrado, ele desfeito, não mais perfeito, ele então reflete distorcidamente quem é Jesus. Consegue entender, consegue perceber onde estou querendo chegar, queridos? Por que o mundo tantas vezes resiste a Jesus? Porque nós, os seus filhos, precisamos restaurar, sermos novamente espelhos. As nossas histórias, as nossas percepções, as circunstâncias que nós enfrentamos na vida, nós de alguma forma permitimos que isso tudo mexesse na forma que nós nos vemos. E hoje, como nós nos vemos, não é mais como Deus nos vê. E a forma que nós vemos Deus também não é como Ele é. Porque as circunstâncias, elas nos feriram, elas nos machucaram, elas nos distorceram. O problema, querido, é que tentamos refletir quem é Jesus, mas estamos como espelhos quebrados e não refletimos perfeitamente quem Ele é. Porque já tivemos frustrações, nós pregamos um Jesus limitado. Por causa das nossas experiências, decidimos crer mais na circunstância do que na palavra. E aí passa na sua cabeça assim: tudo posso naquele que me fortalece? E a palavra já não é mais uma afirmação, a palavra já não é mais uma verdade absoluta, mas as circunstâncias da sua vida, elas combatem com a palavra, e você diz: tudo posso naquele que me fortalece? Será que isso é assim? Porque eu já enfrentei situações, já enfrentei dificuldades, e eu achei que eu ia conseguir, achei que ia dar certo, eu até orei com muita fé e com muita força: Deus, tudo posso naquele que me fortalece, e não deu certo. E aí a minha perspectiva de quem é Jesus foi alterada.
A minha forma de vê-lo foi alterada e automaticamente quando eu vou refletir a glória de Jesus, eu reflito ela adulterada. Eu a reflito de uma forma distorcida. E as pessoas que vão receber esse reflexo da minha vida vão entender Jesus de uma forma torcida. Consegue perceber, querido? Sabe o que eu quero falar com você essa noite? Meu desejo para as nossas vidas, para a minha vida, para a sua vida. Nós precisamos nos converter de novo a como Ele nos vê. Sabe como Jesus te vê? Sabe, Jesus, Ele te vê como vencedor. A palavra dEle diz que você é mais do que vencedor. E a palavra é a verdade e não a circunstância de derrota que você experimentou ontem é verdade. Sabia disso? É a palavra que é a verdade. E ela diz, você é mais do que vencedor. A palavra de Deus diz que em Deus não existe impossível. Ele diz que obras maiores vocês vão fazer. A palavra de Deus diz que existe poder nas suas mãos para curar. A palavra de Deus diz que você terá uma vida abundante. A palavra de Deus diz, Deus te vê como um santificado, santo. Deus te vê como justo, fomos justificados em Cristo. Deus te vê, Ele te vê como um rei que reina sobre a terra. Ele diz, eu sou o rei dos reis. Eu tenho muitos reis sobre a terra, eu sou o rei desses reis, você é rei. Ele diz que nós reinaremos sobre a terra. Ele te vê como filho, como filha. Ele te vê perfeito, Ele te vê com amor. Ele te vê perdoado sem nenhuma condenação, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. O que Ele fez? Ele te vê como Ele te fez. Sabe como Ele te fez? A sua imagem e a sua semelhança. Queridos, quando Deus olha para você, por mais que a força das trevas tenha feito aquilo com a sua vida, a opressão, o dia a dia, a dor, tem feito aquilo comigo e com você. Mas ainda assim, sabia que quando Ele olha para nós, Ele não vê daquela forma, Ele nos vê um espelho perfeito? Ele nos vê perfeitamente ainda, mas nós estamos nos vendo assim. Nós nos enxergamos assim e nós olhamos para a sua glória dessa forma. E aí o nosso relacionamento com Ele fica contaminado, fica não puro, fica não perfeito. E aí quando nós vamos fazer o mundo ver, nós fazemos o mundo ver um Jesus que não é Jesus. É meio Jesus, um terço Jesus, dois terços das nossas experiências. Eu quero convidar você, Jesus, me cura nessa noite, Senhor. Me cura das minhas experiências, das minhas frustrações, das minhas conclusões. Deus, me perdoa por ter colocado mais peso na minha história do que na tua palavra. Deus, isso tem feito de mim um espelho quebrado. Só que para o mundo ver o Senhor Jesus, eu preciso ser um espelho inteiro. Eu preciso ser restaurado. Eu preciso, Deus, ser reconstruído. Eu preciso, Senhor. Eu quero trazer essa mensagem para você nessa noite. Eu podia fazer um estardalhaço, fazer muita coisa aqui, mas querido, sabe o que pega? Se nós queremos que o mundo veja, esse vídeo aqui, ele não provoca? Ele não te choca um pouco? Nós precisamos perceber que as pessoas, elas não estão muitas vezes querendo Jesus, porque elas não estão vendo quem é Jesus. E quem é responsável para mostrar quem é Jesus? Somos nós. Ele delegou a nós essa responsabilidade. Façam obras que eu faço. Me reflitam. Então, queridos, eu creio que existe um futuro à nossa frente. Existe uma nova postura, uma nova atitude de vida, onde devemos ser espelhos restaurados, espelhos reconstruídos, para refletir a glória de Deus, refletir quem Ele é, refletir com perfeição a sua glória, e o mundo verá
a manifestação da glória de Deus. O texto diz que com o rosto descoberto, nós vamos sendo aperfeiçoados de glória em glória. De glória em glória. De glória em glória. Enquanto estamos distorcidos, nós não estamos perfeitos ainda, mas expostos à sua glória, nós vamos sendo aperfeiçoados, restaurados, reconstruídos, de glória em glória, de glória em glória, de glória em glória, de glória em glória. Existe mais vida, existe mais paz, existe mais alegria, existe mais unção do que aquela que nós temos experimentado. Existe mais. Na verdade, Ele pensa e faz infinitamente mais do que nós pensamos ou pedimos. E queridos, eu não sei, talvez seja simples demais, você esperava algo talvez mais bombástico, diferente, mas eu sinto no meu espírito de liberar sobre a sua vida, a restauração da sua vida como um espelho perfeito da sua glória. Cura nas suas emoções, na sua alma, no seu espírito, no seu físico, porque isso é necessário para o mundo ver a glória do Senhor. Você recebe essa palavra? Você percebe que ela faz sentido nas nossas vidas? Nós precisamos reconhecer e dizer: Deus, de fato, eu fui quebrado. De fato, eu fui rachado. De fato, Deus, a minha compreensão de quem o Senhor é, ela está limitada pelas minhas experiências, Deus. Eu quero ser instruído pela tua palavra e não pela minha experiência. Vamos nos colocar em pé. Se você sentir liberdade, feche os seus olhos, erga as suas mãos. Pai, nós estamos aqui esses dias conversando, falando sobre o Senhor, sobre o mundo te conhecer, sobre o mundo te ver, sobre o mundo perceber quem o Senhor é de fato. Não falamos tanto, Deus. Ouvimos neste fim de semana, nesses dias de conferência, de que nós precisamos transformar as vidas, Deus, e que talvez, quando nós olhamos transformar o mundo inteiro, isso parece distante demais, mas nós pudemos compreender nesses dias que transformar o mundo inteiro de uma pessoa é possível. Deus, nós ouvimos nesses dias que para o mundo ver, nós precisamos seguir a tua orientação de que nós devemos amar o próximo como a nós mesmos. Senhor, nós temos sido instruídos nessa direção, mas Deus, nessa noite nós queremos reconhecer que para o mundo ver a tua glória, nós precisamos ser ajustados. Nossa vida precisa ser curada. E nós nos apresentamos agora diante de Ti, Deus, reconhecendo isso e pedindo: Deus, cura-nos, restaura-nos, tira, Senhor, toda a rachadura das nossas vidas, tira toda a fissura das nossas vidas. Espírito Santo, tantas são as oposições, tantas são as lutas, tantos são os embates, que somos sim tentados a crer mais na circunstância do que o que a tua palavra diz. Mas Deus, perdoa-nos por isso, porque a tua palavra é a verdade. É a tua palavra que é a verdade. É a tua palavra que é a verdade. E mesmo quando nós nos sentimos indignos, sujos, não merecedores, a tua palavra nos diz que o Senhor nos vê com vestes brancas. A tua palavra diz que a sua percepção, a sua visão de nós, ela não altera. Ela passa pela lente do sangue de Cristo. E o Senhor nos vê perfeitos, e nós queremos aprender a nos ver como o Senhor nos vê. Porque quando nos vemos como o Senhor nos vê, nós teremos as ações que o Senhor espera de nós. As nossas ações, Deus, elas discordam do Senhor, porque nós nos vemos de forma distorcida. Precisamos da tua cura, Senhor. Cura a vida de cada um dos meus irmãos, as emoções, a percepção de quem tu és, a compreensão da sua glória, da sua majestade. Tantas vezes temos até dificuldade de adorar o Senhor da forma que honra e é digna do Senhor, porque não vemos o tamanho da sua grandeza.
Nós limitamos o Senhor nas nossas frustrações, Deus. Nós limitamos o Senhor na nossa zona de conforto, Deus, mas nós queremos hoje entender quem Tu és, entender como o Senhor nos vê. Nós queremos sair deste lugar sarados e curados, e nós queremos refletir com perfeição a Sua glória, para que o mundo veja, para que o mundo veja, para que o mundo veja, para que o mundo veja o Senhor Jesus. Se você sentir liberdade, nós não estamos encerrando ainda, eu só queria que você permitisse que o Espírito Santo tocasse em você e curasse você enquanto nós estamos cantando essa música, porque ela fala sobre como você vê Deus e ela fala sobre como Ele te vê. Depois dessa música, ainda quero trazer um pensamento, pedir que você não saia rapidamente, e depois nós vamos ainda ter mais um tempo de adoração. Mas feche os seus olhos nesse momento. Se você não souber cantar, não faz mal, feche os seus olhos e apenas ouça, e deixa essa ministração ir restaurando o seu espelho, restaurando quem você é. Antes de cantar, eu sinto pessoas com sentimento de culpa. Pessoas com sentimento de culpa, se autocondenando, dizendo: ah, não, mas eu quebrei feio. Não é possível que Jesus me veja puro. Jesus só está me mostrando isso. Talvez seja uma pessoa, mas Jesus só está me mostrando isso para dizer: minha filha, é uma mulher, minha filha, eu te vejo como um espelho inteiro. É assim que eu te vejo, isso não muda e não vai mudar. Apenas receba e aceite que eu já paguei o preço dos teus erros. O Espírito Santo vai estar tocando a sua vida nesse momento. Caminhos verdes. Quem tu és, quem eu te
com seus olhos fechados. Eu queria falar especialmente com você que está nos visitando. Você talvez esteja aqui pela primeira vez, talvez você já esteve outras vezes. E você talvez não saiba muito bem quem é Jesus. E eu queria pedir perdão a você. Em nome da igreja, em meu nome, porque talvez, ou com certeza, você ainda não conheceu quão maravilhoso é o Senhor, porque eu tenho falhado com você. Queridos, mas o fato das pessoas, das instituições, falharem em demonstrar o amor e a grandeza de Deus, não mudam o fato de que Ele é amor, de que Ele é imenso, que Ele é misericordioso e que Ele é quem mais ama você. Não existe alguém que ame você mais do que Jesus. E para não ser uma pessoa falha, refletindo de uma forma não adequada quem é Jesus a você, eu gostaria que você prestasse atenção na palavra de Deus, porque ela é perfeita. E ela expressa a você, ela diz a mim, quem é Deus e o que passa no coração de Deus a seu respeito. A palavra dele diz assim: eu amei o mundo de tal maneira que eu dei o meu único filho, para que você não pereça, mas para que você creia e tenha a vida eterna. Porque eu enviei meu filho ao mundo não para condenar o mundo, eu enviei meu filho ao mundo para salvar. Meu Deus, mandei o meu filho Jesus para o mundo, não para condenar você, mas para salvar você. Eu amo você de tal forma que, sabendo das suas falhas, dos seus erros, eu mandei o meu filho para pagar o preço, para você não precisar pagar o preço. Porque o preço do seu erro seria a morte. Mas eu amei você de tal forma que eu enviei o meu filho para ele morrer no seu lugar. Eu enviei o meu filho ao mundo para que você não precise mais sofrer doença. Porque Ele sofreu toda a enfermidade no seu lugar. Eu amei você de tal forma que eu deixei Ele sofrer tudo, porque eu não queria que você sofresse nada. Querido, querida, que nos visita, Jesus ama você de forma imutável. Os seus erros e suas falhas não mexeram, não diminuíram no amor de Deus por você. E sabe o que Ele quer? Sabe qual é o desejo dEle? Ele quer que você receba o presente da sua vida. É isso que Ele quer. Ele te oferece o presente da sua própria vida para você. Jesus disse: eu vim ao mundo para que vocês tenham vida e vida em abundância. Você que tem experimentado dúvidas, sofrimento, talvez frustrações, derrotas, ou você sabe que você não está vivendo a melhor vida, que existe uma vida
melhor para você. Eu quero concordar com você e dizer, de fato, existe uma vida muito melhor para você. No lugar da tristeza, Jesus quer te dar alegria. No lugar da angústia, Jesus quer te dar paz. No lugar da dúvida, Jesus quer te dar esperança. No lugar da enfermidade, Ele quer colocar saúde no teu ser. E eu quero, em nome de Jesus, falar no nome de Jesus. Você aceita o amor dEle pela sua vida? Você já percebeu que do seu jeito não é o melhor jeito? E você quer deixar que o jeito de Deus seja o seu jeito? Se você quer que Ele venha e assuma as rédeas da sua vida, nós lemos no começo o texto dizendo que o Senhor é o Espírito, e aonde o Espírito está, ali é a liberdade. Uma das mensagens que veio à sua mente quando falaram de Jesus é que com Jesus não pode isso, não pode aquilo, não pode aquilo outro. Mas a Bíblia diz que aonde o Espírito está, ali há liberdade. Você vai aprender o que é a verdadeira liberdade. Você quer Jesus? Você quer que Ele entre na sua vida? Você quer que Ele mude a sua história? Você quer que Ele mude o rumo da sua existência? Se você quer, levante uma das suas mãos, eu quero orar com você. Se puderem acender um pouquinho a luz em cima do povo, que eu não consigo enxergar. Glória a Deus, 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 glória a Deus. Aleluia. Estou vendo a sua mão ali, glória a Deus. Aleluia, lá atrás, glória a Deus, estou vendo a sua mão. Aleluia, aleluia. Eu vi ali, você pode abaixar lá em cima. Não estou vendo, mas glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Onde mais? Aqui, ali, glória a Deus, estou vendo ali, atrás, glória a Deus, estou vendo ali, glória a Deus, estou vendo a sua mão, aleluia. Onde mais? Aonde mais? Aqui na frente, aqui, glória a Deus, ali eu vi. Onde mais? Para cá, glória a Deus, para lá, glória a Deus, ali, glória a Deus, estou vendo sua mão, estou vendo ali, glória a Deus. Lá em cima também, que está perto do holofote lá, não consigo ver. Glória a Deus, eu vi sua mão ali. Lá atrás, glória a Deus. Lá em cima, glória a Deus. Mais um, glória a Deus, estou vendo agora. Agora estou vendo ali o casal, glória a Deus. Aleluia, glória a Deus, vi ali. Glória a Deus, glória a Deus. Quem mais, queridos? Ali, eu vi sua mão aqui, estou vendo a sua mão. Glória a Deus, glória a Deus. Queridos, é Jesus te fazendo esse convite. Eu vi ali atrás, glória a Deus, vi sua mão, você pode abaixar. Aqui, glória a Deus, estou vendo. Deus abençoe, Deus abençoe. Mais alguém? Mais alguém? Querido, Jesus quer que você o conheça. Você vai descobrir que Ele é doce. Glória a Deus, eu vi sua mão. Glória a Deus. Você vai descobrir que Ele é amor. Ele é amor. Ele é a mais pura e perfeita expressão de amor. E eu declaro em nome do Senhor Jesus, cada um de vocês vai refletir a glória do Senhor na sua vida. Em nome de Jesus. Eu quero pedir mais uma grande gentileza para vocês que levantaram suas mãos. Dá um passo aqui na frente. Eu quero orar com você. Nós queremos dar um abraço. Nos alegra tanto a sua decisão. Ela é tão importante. Ela é tão preciosa, tão vital, que nós não podemos desvalorizar a sua decisão. A sua decisão é extremamente importante na sua vida e na nossa vida. Vocês lá do mezanino que levantaram a sua mão, vem também. Nós temos tempo para você vir e chegar aqui. Nós queremos orar pela sua vida. Eu sei que Jesus está aqui e Ele quer mudar a sua história, Ele quer mudar a sua existência. Isso, Jesus começa a reconstruir a sua vida, querido. Ele começa a restaurar a sua vida. Aleluia. Isso, pode vir.
Queridos, eu quero fazer uma oração com vocês. A Bíblia, ela nos ensina, isso pode chegar ainda. Aliás, se tem alguém que está aqui e já entregou sua vida a Jesus, mas talvez por algum motivo, alguma razão você se afastou e você quer voltar hoje. Eu não sei qual o motivo e não importa qual foi a razão que você se afastou, mas hoje você quer voltar. Aproveite esse momento, vem aqui para frente. Não perca essa oportunidade. Deixe Ele mudar hoje a sua vida. A Bíblia nos ensina, ela nos diz, que se nós cremos no Senhor Jesus como nosso Senhor, cremos que Ele é o Filho de Deus, cremos que Ele veio ao mundo, Ele morreu, mas ressuscitou, e nós declaramos isso com os nossos lábios, a Bíblia diz que nós somos salvos. A Bíblia diz que se nós fizermos isso, o nosso nome será escrito, registrado no livro da vida. Existe um livro no céu, e esse livro não é sentido figurado, existe de fato. Nesse livro são registrados o nome de todos aqueles que confessam o Senhor Jesus como Senhor e Salvador, que é o que vocês estão prestes a fazer. Nessa oração, nós vamos declarar, porque a Bíblia diz que nós precisamos crer no nosso coração e declarar com a nossa boca. Quando você levantou a sua mão ali dizendo eu quero Jesus, você está reconhecendo Jesus. Mas nós queremos ajudar você agora a você declarar com seus lábios, convidar ao Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, Criador da sua vida, para que Ele venha morar no seu coração e conduzir a sua vida daqui por diante. Sabe uma das coisas que vai acontecer nesse momento? Preste atenção, cada um de vocês. Algo maravilhoso vai acontecer agora. Além do seu nome ser escrito nesse livro, todos os seus pecados serão perdoados. Todos eles. Você pode dizer, mas pastor, você não me conhece, não sabe o que eu já fiz na vida. E eu não sei mesmo. Mas eu sei que o sangue de Jesus, ele é mais valioso do que a soma de todos os pecados da sua vida. Ele vale mais, é o sangue divino, é o sangue de Deus, tem muito maior valor do que as suas falhas, e por isso Ele derramou do seu sangue, para que você pudesse ser perdoado de todos os seus pecados, para Ele não condenar você, mas para Ele salvar você. Por isso, queridos, eu quero fazer uma oração. Eu vou dizer uma frase, eu quero pedir que você repita essa frase, mas não simplesmente faça uma repetição, coloque valor nessas palavras, faça dessas palavras suas palavras, e saiba que a sua decisão, esse gesto, esse ato, está promovendo festa diante do Senhor Jesus. Posso te dizer uma coisa? Você está provocando um sorriso nos lábios de Jesus nesse momento. Ele estava com saudade de você. Ele estava com saudade de ter intimidade, relacionamento, conversar com você. Uma nova vida começa hoje, em nome de Jesus. Se você sentir liberdade, feche os seus olhos e diga comigo assim: Senhor Jesus, muito obrigado por quem Tu és. Eu reconheço o Seu amor e a Sua perfeição, e eu Te convido, entra na minha vida agora, para nunca mais sair, Senhor. Venha ser meu Senhor, meu Salvador, em nome de Jesus. Eu peço perdão pelos meus pecados, eu renuncio Satanás, seus demônios e todas as suas obras. Eu mando embora da minha vida para nunca mais voltar. Pai Celestial, eu também quero liberar perdão a todas as pessoas que me fizeram algum mal. Eu abençoo a cada uma delas com salvação. Pai Celestial, Espírito Santo de Deus, enche a minha vida. Enche-me da Tua paz,
Enche-me da tua alegria. Enche-me, Senhor, da satisfação que só o Senhor pode me dar. Enche-me da sua força. Enche-me da sua alegria. Eu quero, a partir de hoje, depender somente de ti. Pai amado, muito obrigado pela salvação da minha alma. Muito obrigado porque o meu nome acabou de ser escrito no livro da vida. Amém. Aleluia. Aleluia. Queridos, espera um pouquinho aqui. Deixa eu pedir uma gentileza a vocês. Não conseguimos abraçar todos, eu vi aqui, mas queremos abraçar todos. Então vira de costas um pouquinho para mim. Olha um pouquinho para a igreja. Eles querem dizer algo a vocês. Eles querem dizer assim: nós amamos cada um de vocês. Sejam muito bem-vindos à família de Deus. Aleluia!